Boa tarde, boa noite a todas e todos no Brasil e também na Alemanha. Bem-vindos e bem-vindas ao nosso evento Crelhagem Digital, o Cadastro Ambiental Rural na Amazônia, Esperanças e Controvérsias. Meu nome é Maria Bacaus, eu sou socióloga e diretora do Grupo de Pesquisa, Bioeconomia e Desigualdades Sociais na Universidade de Jena. Para nossos colegas no Brasil, Jena é uma pequena cidade na Alemanha Oriental. Nosso grupo é financiado pelo Ministério Federal da Educação e Pesquisa da Alemanha. Organizamos este evento junto com a Cooperação Brasil, conhecida como COBRA, e com o FDCL, o Centro da Pesquisa e Documentação Chile-América Latina. Com este evento, lançamos também uma minissérie de quatro eventos digitais que refletem sobre as contradições da bioeconomia. Mais detalhes sobre o evento, os eventos, palestrantes, línguas e publicações vocês podem encontrar no nosso site e também no nosso folheto. Vamos desligar agora exatamente e agora gostaria de apresentar brevemente nosso evento de hoje. Então, o que o K tem a ver com a bioeconomia? Bom, o discurso sobre a bioeconomia foi iniciado pela OCDE, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, em 2009. Hoje, a União Europeia e mais ou menos 60 países já publicaram suas estratégias de bioeconomia. O objetivo da bioeconomia é superar a crise climática através de inovações. Técnicas e biotécnicas, e além disso, garantir um crescimento verde e criar novos empregos e perspectivas econômicas. A ideia princip principal, em breve, é que a sociedade substitua recursos fósseis por biomassa. Enquanto isso, as contradições da bioeconomia estão aparecendo isso porque a bioeconomia se baseia num consumo crescente da biomassa, que alguém tem que produzir em algum lugar. Com a experiência, com a crescente promoção global dos biocombustíveis tem mostrado a crescente demanda por biomassa já aumentou os conflitos de terra no mundo inteiro. E neste contexto, há anos se discute como a produção sustentável de biomassa poderia, poderia ser realizada em nível global. As propostas variam, desde a certificação, por exemplo, da soja ou do dendê, até a regularização ambiental e fundiária. O Brasil é interessante para a nossa discussão sobre os impactos socioambientais da bioeconomia e projetos de monitoramento por três razões primeiro o Brasil é um importante protagonista na discussão internacional da bioeconomia isso porque o Brasil é um dos maiores produtores de biomassa como soja e é considerado um pioneiro dos biocombustíveis vocês todos devem conhecer etanol na base da cana-da-açúcar. Em segundo lugar, o Brasil, com sua região amazônica, é considerado uma região mega-diversa, com grandes reservas de recursos genéticos para a bioeconomia. Nesse contexto, o vice-presidente Hamilton Mourão publicou na revista chamada Interesse Nacional um texto com o título A Amazônia A Nova Fronteira. Da bioeconomia. Em terceiro lugar, há décadas a Amazônia Legal tem sido o foco dos debates sobre políticas ambientais em relação à forma correta de proteger as florestas. Estão sendo discutidos diferentes projetos de desenvolvimento sustentável, desde a demarcação e proteção de reservas até os projetos de titulação privada de terras públicas. E nesse contexto, Hoje vamos focar numa ferramenta de proteção das florestas baseada em monitoramento por satélite, o Cadastro Ambiental Rural, o CAR. O objetivo do nosso evento é de conhecer melhor o CAR e contextualizar esse instrumento digital com a situação fundiária na Amazônia e assim nós queremos contribuir para debates mais diferenciados sobre as possibilidades mas também os limites de políticas ambientais técnicas e de mercado e para isso convidamos três especialistas que apontam os seus trabalhos que é fundamental contextualizar Qualquer projeto de regularização ou monitoramento na questão fundiária. Vou apresentar agora nossos três especialistas. Primeiro, doutora Eliane Moreira. Ela é promotora da justiça do Ministério Público do Estado do Pará. O Ministério Público é uma instituição que não existe na Alemanha, e por isso vou explicar um pouco para nossos colegas da Alemanha. É uma instituição pública autônoma. Que defende o regime democrático e todos os interesses da sociedade brasileira. E ela também atua, entre muitas outras áreas, na defesa do meio ambiente e dos interesses dos povos tradicionais. Além disso, Eliane é professora da Universidade Federal do Pará e coordena o grupo de pesquisas Direitos dos Povos e Comunidades Tradicionais. Eliane é mestre, doutora e pós-doutora em Direito e publicou milhares de artigos. Gostaria de mencionar aqui seu livro Justiça Sociambiental e, e Direitos Humanos, uma análise a partir dos direitos territoriais de povos e comunidades tradicionais. Quero apresentar agora o doutor Maurício Gonçalves Torres, ele é professor titular no Instituto Amazônico de Agricultor, Agriculturas Familiares, desculpa, INIAF, da Universidade Federal do Pará. Maurício é mestre e doutor em geografia humana. Ele pesquisa sobre conflitos territoriais, com foco principal nos povos e comunidades tradicionais na Amazônia. Maurício também publicou vários artigos e livros, entre outros, o livro "Dono é quem desmata". E hoje lançamos o artigo trilhagem para principiantes" em nossa série de working papers. O artigo foi traduzido para o alemão por Thomas Fatoya, e vocês podem baixar em nosso site. Vocês são muito convidados em ler esse artigo incrível. Então vou continuar com a apresentação. Do Dr. Thomas Fátuoia, ele é um cientista social e filólogo. Ele viveu 18 anos no Brasil e entre 2003 e 10 ele foi diretor de, do escritório da Fundação Heinrich Böll no Rio de Janeiro. Ele vive como autor freelance e consultor em Berlim e é um grande especialista nas políticas ambientais brasileiras e também internacionais. Ele também publicou muitos artigos e livros. Sua mais nova publicação é sobre o desmatamento no Brasil, que foi publicada pelo FTCL, e vocês podem baixar esse artigo também no site do FTCL. É uma publicação, infelizmente, em, uh, em alemão. Mas é uma indicação para nossos colegas alemães. Muito obrigada e vou... Agora, porque Cristina e eu vamos moderar o evento juntos e a palavra agora é da Cristina. Obrigada. Boa tarde, boa noite a todas e todos. Meu nome é Cristina e eu sou pesquisadora no grupo de pesquisa da Maria Bacause sobre bioeconomia e desigualdades sociais e eu vou moderar a próxima parte do nosso evento. A seguir, vamos ter as três apresentações de nossos especialistas. Durante todo o tempo, vocês do público podem fazer as perguntas pelo chat. Então, a primeira apresentação vai ser a apresentação da Eliane Moreira. Eliane, se quiser, já pode compartilhar a sua tela. Bem, é, agradecer, já quero começar agradecendo imensamente essa oportunidade de fazer um debate tão importante, né? Assim, é, tão necessário o uh, olhar sobre questões que, são, que possuem muita interação entre o Brasil e a Alemanha, né? lembrando que a Agência de Cooperação Alemã foi um braço fundamental para a implementação de duas políticas públicas é, que têm pontos positivos e pontos controversos, né? que são o Cadastro Ambiental Rural e o Programa Terra Legal. Então, é muito importante esse diálogo entre nações para a gente fazer essa reflexão também conjuntamente. Né? Eu vou realmente me esforçar ao máximo para cumprir o tempo. Quero mandar, então, um beijo a todos e todas. Não vou conseguir cumprimentar tão efusivamente quanto eu gostaria. E tenho que falar devagar também, por conta dos nossos tradutores, tenho que me recordar disso. Bem, a questão fundiária, então, na Amazônia, nesse contexto da bioeconomia, né? A ideia é a gente trazer essa reflexão. Acho que uma das primeiras questões que a gente precisa trazer é que a gente está falando uh, de uma área que ainda é uma área de fronteira, é uma área, né? A Amazônia é a área para a qual. Atividades antrópicas fortemente impactantes têm se expandido. É, existe já um esforço de regularização fundiária histórico, isso é fato, não se pode negar, é, mas ainda existe uma, um gap né? ainda existe um, um, um fosso muito grande. Que precisa ser preenchido para o avanço da regularização fundiária, para assegurar realmente, principalmente, direitos territoriais de povos e comunidades tradicionais da Amazônia, para assegurar também a existência de áreas protegidas na Amazônia e para compatibilizar os usos pretendidos para a Amazônia com as pretensões sobre essa terra. Né? Então, eu acho que um dos primeiros elementos que é interessante a gente trazer é qual é um dado, né? como estava falando com o Maurício agora há pouco, existem muitas divergências, mas eu peguei um dado específico do Instituto Amazon, que fala sobre a distribuição das áreas destinadas na Amazônia. Desse dado, que eu quero logo começar ressaltando é que só tem informação sobre é, destinação de terras na Amazônia, a gente só tem 71%, informações sobre 71,5% das áreas destinadas na Amazônia. Significa dizer que quase 30%, ou vamos colocar aí 28%,5%, das áreas da Amazônia ou não estão destinadas ou não têm uma informação precisa sobre essa destinação. É importante ressaltar que isso representa aí 143 milhões de hectares é mais ou menos é quase quatro Alemanhas né então a gente tem uma área de quase quatro Alemanhas para a qual ainda não foi resolvida ou não existem informações disponíveis sobre a sua situação fundiária é, eu quero destacar isso porque isso é um dos importantes elementos que fazem com que o avanço em direção à Amazônia seja crescente Esse é um dado do map biomas que é um, uma outra organização que tem coletado informações sobre o brasil de forma geral e ele nos traz aí um período de 1985 até 2019 em que esse amarelo a imagem abaixo é o, o é o avanço da ação antrópica, o verde as áreas de floresta, que ele nos demonstra como esse avanço tem caminhado em direção à Amazônia. E quando a gente fala em ação antrópica, a gente está falando de atividades que envolvem monocultivo, atividades de infraestrutura pecuária, dentre outras. É claro que essa disputa pela finalidade da Terra, até porque nessa área para a qual as atividades antrópicas estão caminhando, já existem populações vivendo, né? existem povos e comunidades tradicionais que há muitos séculos já vivem e têm o seu modo de vida na Amazônia já estabilizado. Ocorre que essa disputa, seja pela área ainda não destinada, seja pela área que já possui uma destinação, mas sobre a qual existem pretensões, ela gera graves conflitos de terra. Aqui. Só para rememorar um dos casos mais tristes que nós tivemos no Brasil, e lamentavelmente foi aqui no estado do Pará, que é o caso de Eldorado dos Carajás. Ah, ainda um outro dado sobre essa, esse avanço, né, esse avanço é, por terra, né, essa disputa por quem, com quem vai ficar a terra, termina provocando, termina sendo um grande vetor de desmatamento e de pressão sobre a floresta. E, que a gente vê em vermelho né? os desmatamentos já consolidados, em amarelo a área pressionada na Amazônia, e em verde a área ainda florestada. Isso é acompanhado do aumento da área de pastagem também, e do aumento do efetivo de rebanho bovino, por exemplo, na Amazônia. É, esse dado, que não está a fonte oficial, mas é também um dado do Amazon, ele demonstra como ao longo dos anos entre 2000 e 2019, aumentou em muitas vezes tanto o, a evolução do rebanho bovino, quanto a área de pastagem na Amazônia. Significa dizer, então, que essa disputa por ocupação ela tem uma atividade econômica, ou tem algumas atividades econômicas que preponderam nessa demanda por terras na, na região amazônica. E aí, nesse contexto, acho que é interessante a gente se perguntar né, qual é a, o que é a bioeconomia para a Amazônia, né, E como ela influencia realmente essa ocupação do território. Então, acho que uma das primeiras disputas, e, Cristina, eu vou te pedir só para tu me sinalizar, e se eu estiver em algum momento falando muito rápido, por conta da tradução. Não é, deu ah, tempo, estou marcando aqui. É, a bioeconomia para a Amazônia, né, que bioeconomia é essa? Disputar o que é bioeconomia e o que é bioeconomia num contexto como o contexto amazônico, já é em si uma situação de conflito. Para exemplificar, eu trouxe aqui um relatório do BNDES que é, é denominado Bioeconomia no Brasil em números. E vocês podem observar que essa parte azul da pizza, do quadro, é agropecuária. E a parte, num verde mais escuro, é fabricação de produtos, alimentos, bebidas. Então, vejam, é um pouco preocupante do meu ponto de vista que a gente tenha, por parte do Banco Oficial né, do Brasil, que é o BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento, é, a consideração, a percepção de que a agropecuária compõe o que seja uma bioeconomia, né? Acho que é uma primeira reflexão é, do que a gente está realmente falando quando a gente fala em bioeconomia. Um ponto, uh, esses gráficos podem não estar tão claros, mas objetivamente a questão é que vocês olhem o primeiro e o segundo, segunda linha de cada um deles. Quando a gente fala que em produtos compatíveis com a floresta, né, esses produtos seriam alguns dos que foram mapeados por esse relatório Amazônia 2030. Pimenta, peixes, algumas oleaginosas, embora o tema do dendê seja um tema também polêmico, o, é, alguns sucos, é, esses seriam os produtos e são os produtos. É, de exportação principalmente que predominantemente teriam compatibilidade com uma economia da floresta. Por outro lado, o que hoje efetivamente move as exportações de produtos oriundos da Amazônia não condiz com essa, com esses produtos que nós acabamos de falar. Predominantemente, o que é exportado a partir da Amazônia é a soja e o minério. É. Então o que a gente pode já de pronto perceber é que a lógica de uma bioeconomia e uma bioeconomia que seja realmente uma economia da vida né, e que seja compatível com a floresta, está muito desatrelado tanto do que hoje ocorre quanto do que os projetos, muitas vezes oficiais planejam para a região é, distanciando realmente da realidade do que seria uma bioeconomia. Alguns pontos importantes são que algumas é, recentes políticas públicas fizeram intervenções importantes na Amazônia, principalmente intervenções fundiárias e ambientais. E aqui eu quero falar do Programa Terra Legal e do Cadastro Ambiental Rural. O Cadastro Ambiental Rural foi criado com o objetivo, principalmente, de reduzir as áreas de desmatamento, né, no Brasil, primeiramente na Amazônia e posteriormente no Brasil. E a ideia era que ele tivesse exclusivamente uma finalidade ambiental, que ele fosse quase que uma declaração de, é, de compromisso, né? não só uma declaração, mas quase um compromisso de proteção de áreas florestais dentro de imóveis rurais. É, mas qual a grande questão? Ao implementar essa política pública, que é o cadastro ambiental rural, não. Esteve expressamente claro que você só poderia fazer o CAR, que é o Cadastro Ambiental Rural, sobre um imóvel sobre o qual você tivesse a propriedade. Significa, então, dizer que muitos cadastros ambientais rurais foram feitos irregularmente em áreas que jamais poderiam ser registradas, porque já eram áreas destinadas, por exemplo, essa imagem que a gente vê, essa área é rachurada. É uma área de assentamentos agroestrativistas, na região do Marajó, destinada para populações agroestrativistas e são terras públicas. Porém, tudo o que vocês veem em vermelho são cadastros ambientais rurais que foram feitos por terceiros, numa forma de grilagem digital. Né? Nós passamos anos. Para conseguir que finalmente o órgão ambiental retirasse esses cadastros ambientais dessas áreas. E, finalmente, cessassem os conflitos, ressaltando que a maior parte desses cadastros que vocês estão vendo são áreas, inclusive, de exploração madeireira. É... Bom, vou correr um pouquinho para respeitar o tempo, depois a gente pode voltar para o debate. O fato é que a gente não teve uma efetiva redução do desmatamento maior problema hoje é que o cadastro ambiental rural mimetizou, né? Ele confundiu o que é a finalidade dele com o que é um documento fundiário e hoje ele tem sido utilizado como documento fundiário quando não é essa a finalidade dele. Uh, o Terra Legal, que era um projeto para regularizar áreas públicas ocupadas por pequenos é, pequenos agricultores também teve um desvio é, bastante importante e reduziu principalmente a titulação, coincidiu né, com a redução da titulação de terras indígenas, de terras de comunidades tradicionais e também de assentamentos coletivos. Para eu ir me encaminhando aqui para a conclusão, realmente o grande remédio para a Amazônia e para a regularização fundiária na Amazônia, e para contenção, principalmente do, desma do desmatamento, é o reconhecimento dos territórios povos e comunidades tradicionais. Essa imagem que vocês veem, que é da terra indígena Suruí, demonstra claramente como a terra indígena ela é um bloqueio real para o avanço do desmatamento. Ah, só o último ponto é importante dizer. Que além de todas aquelas áreas que não estão destinadas, dentro daqueles quase 30% de áreas que não têm uma finalidade já totalmente estabelecida, pelo menos 43% são áreas que deveriam ter prioridade para destinação para proteção da floresta. E essa é uma preocupação muito grande que a gente tem hoje com os programas de regularização fundiária no Brasil, porque. As regularizações estão sendo feitas em áreas de floresta. E como é possível no imóvel privado você desmatar até 50% na Amazônia, a gente vai ter uma perda ainda razoável do conteúdo total da floresta se essa regularização fundiária prosseguir sem atentar para a necessidade de preservação da floresta. Bom, é isso. Eu agradeço imensamente por ter passado um pouquinho do tempo. Muito obrigada, Eliane. Foi perfeito o, o tempo. <laughs> então, acho que já ficou muito claro como é complexa a questão fundiária na Amazônia. Vamos é, passar para Maurício. Bom, é, boa tarde, boa noite. Muito obrigado. Eu agradeço muito a, a organização pelo convite, é, Cristina, Maria. E, em primeiro lugar, é uma honra estar aqui, principalmente dividindo uma, uma mesa com a Cristina, com a Maria, com a Eliane e com o Thomas, que são pesquisadores que, para mim, são referências. São pesquisadores a partir dos quais eu aprendo, e muito que eu vou mostrar aqui é, vem de diálogo e da leitura do, do trabalho deles. Inclusive, em alguns momentos, sobrepondo ao que a Eliane já disse e, evidentemente, concordando com ela. Bom, primeiramente, eu queria convidar vocês para olhar essa imagem. Isso é o bioma Amazônia. Isso é a floresta Amazônia. É, em, em azul são os rios, em vermelho é o desmatamento que existia no ano de 2000. 2000, ontem, certo? Quase todo mundo ou todo mundo que está assistindo aqui estava vivo em 2000. Isso aqui... Vocês vão ver agora é o desmatamento em 2020. Como vocês podem perceber, é um aumento brutal brutal de desmatamento em apenas 20 anos. Bom, é, mas se nós observarmos esse desmatamento, a gente vai perceber que ele, ele é bastante irregular. E é, se a gente colocar as áreas protegidas, unidades de conservação que estão em verde e terras indígenas que estão em amarelo, nós vamos perceber algo interessante. Esse desmatamento ele vai como que se esgueirando por entre as áreas protegidas, certo? Por entre terras indígenas e unidades de conservação, ele, ele vai quase que sempre respeitando esses limites. E, e aí é, eu vou Mimetizar a Eliane, estou mostrando aqui uma imagem de satélite de uma outra terra indígena no Mato Grosso, onde a gente não precisa desenhar o limite da terra indígena. Esse tom roxo é o desmatamento, verde é a floresta, e isso, é, de fato, as terras indígenas são um obstáculo muito eficiente para a floresta. Agora, por quê? Por quê? Por que as unidades de conservação funcionam? Por que as terras indígenas funcionam? É, muitas dessas unidades de conservação que a gente viu aqui, muita, tudo isso que está em veja aí, tirando raras exceções, são parques de papel. São unidades de conservação que existem só no papel, foram criadas e nunca foram implementadas no chão. Certo? Então, por que elas funcionam? Por que elas são tão efetivas? Será que é porque o desmatador tem alguma consciência ambiental? E ele tem um GPS que vai falar: bom, aqui começa a unidade de conservação, muito chato, né? Unidade de conservação, não. Bom, no caso das terras indígenas, é, a gente tem os povos da floresta, tem os povos indígenas e as comunidades tradicionais, certo? Essa foto, por exemplo, é uma imagem clara do quanto esses grupos representam, em si, um obstáculo para o avanço do, do desmatamento. Isso é uma operação. De fiscalização dos índios Munduruku. Certo? Isso aqui é uma equipe de trabalho, homens, mulheres, idosos, idosas, jovens, crianças, percorrendo seus limites, certo? E demarcando seu território e colocando para fora, o um enfrentamento mesmo, os garimpeiros, grileiros, madeireiros que estão invadindo. É... O absurdo o absurdamente alto número de mortes na floresta amazônica mais do que o horror testemunha a força que tem a resistência desses grupos certo é isso representa um obstáculo enorme Agora é, por um outro lado tem uma coisa existem áreas dessa que a gente que não que, cujos grupos indígenas não têm controle os as comunidades tradicionais não têm controle. E mesmo assim, elas funcionam para deter o desmatamento. Aí a gente percebe uma coisa: o desmatamento avança exatamente nessas áreas brancas, que são áreas, são terras públicas, não destinadas. E aí, é, eu vou tirar agora o desmatamento e vou colocar os imóveis privados na Amazônia, na, na próxima tela. Bom. Essa faixa, esse, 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 todo esse cor-de-rosa, que, como a Eliane falou, representam quatro Alemanhas, é uma área imensa. O que são isso? É uma, é uma imagem, eu vou me deter um pouco nisso, porque não é algo tão fácil de se imaginar fora de áreas de fronteira, para usar o conceito da Eliane. É, são terras públicas não destinadas. Esse amarelo, que são terras indígenas, também são terras públicas de uso exclusivo dos indígenas, mas são terras públicas. Quase sempre essas essa área verde, que são unidades de conservação, também são terras públicas. Qual que é a diferença dessas terras públicas amarelas e verdes para essas terras públicas cor de rosa? Essas terras públicas cor de rosas não são destinadas. Elas não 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 receberam do Estado uma destinação, seja para os grupos que quase sempre essas áreas são ocupadas, certo? Seja para as, para as comunidades que ocupam, seja, seja para a conservação ambiental, elas não receberam uma destinação. Então, elas são passíveis, possíveis de serem privatizadas. Pessoal, é essa faixa cor-de-rosa onde está. Essa faixa cor-de-rosa é um campo em disputa. Essa faixa cor-de-rosa é onde está o conflito, é onde está o desmatamento. Certo? É onde está a luta. E aí começa a se equacionar forças políticas, tá? hoje, algumas querendo que essas terras sejam que essa área cor-de-rosa seja reconhecida por seus ocupantes, que, na minha opinião, são os legítimos, claro, que são os comunidades, os povos da floresta. Tá? Essa força política, no atual momento, bastante enfraquecida, e outros grupos que querem a privatização dessas terras. Bom, é, tudo isso que está em. em Esses cinza-chumbo aqui são imóveis privados, é terra privada, é o que foi privatizado. Se a gente olhar, é, sobrepor isso com o desmatamento, a gente vai perceber que existe uma sobreposição muito grande entre a privatização de terra e o desmatamento. Em primeiro lugar, como a Eliane falou, uma vez que a terra é privatizada, você recebe uma licença para derrubar até 50% da floresta. Mas não só por isso. Antes dela ser privatizada, eu vou defender para vocês que ela é desmatada para ser privatizada. Certo? Vamos, vamos chegar lá. É, tudo isso acontece por um conceito que é pouco conhecido fora do Brasil, que é a grilagem. O que é a grilagem? Basicamente, é o roubo de terras públicas. Certo? Esse nome vem da antiga técnica de se pegar um papel, se imitar uma caligrafia antiga, e se colocar numa gaveta com grilos. O grilo urinava no papel, o papel enferrujava. Esse tom amarelo do papel é oxidação, é ferrugem. E a urina do grilo é altamente oxidante, faz o papel enferrujar. Em uma semana, o grileiro, a inventividade do nosso grileiro, produziu um documento de 200 anos. É... Uma coisa interessante é que esses grileiros, quem são? Em 2018. Os, todos os grandes matadores da Amazônia não eram produtores de nada. O que, que eles eram? Grandes comerciantes. Ou seja, quem mais tinha derrubado a floresta nunca tinha plantado um grão de nada, nunca tinha criado um boi. O que que ele, então, por que, que ele desmatava? Para grilagem, para se apropriar da terra e para vender a terra. Aí, pessoal, a gente começa a entender o porquê. Parque de papel, unidade de conservação que só existe no papel, funciona porque a área passa a não ser possível de ser grilada, de ser roubada por, pelo ladrão de terras, certo? Porque uma vez que você cria uma unidade de conservação ou declara uma terra indígena, essa terra passa a ser não mais possível, ela deixa de ser possível de ser privatizada, ela fica perenemente no, no incorporada ao patrimônio público do país. Então, passa a ser um mau negócio desmatar. Desmatar é muito caro. Desmatar é muito caro. Custa para desmatar um hectare, é alguma é coisa que não sai por menos do que 500, 500 dólares, certo? E, e se o, o cara não vai desmatar se ele não puder vender a terra. Tá? Agora, Existe uma, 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 uma das estratégias, eu não vou me deter muito para apresentar o CAR, porque a Eliane já fez isso muito bem. É, uma das estratégias que, há, que o, um, uma grande ala dos ambientalistas pensou foi o CAR. O que, que era o CAR? Era um sistema, era um cadastro, é, foi criado no Código Florestal 2012, era um cadastro obrigatório, todo imóvel rural. Tinha que obrigatoriamente fazer o seu cadastro. E, qual, o, e o que, que os, o, os ambientalistas que defendiam o CAR pensavam? A gente vai ter uma malha bem definida. Vamos saber qual pedaço de quem e vamos poder atribuir a essa figura responsabilidades. Aparentemente, é uma coisa muito razoável, não é? O problema é que, novamente, se, se pensa a floresta, se pensa um ambiente tão diferente, com povos tão diferentes. Com nações diferentes, com culturas diferentes, a partir de uma lógica estritamente neoliberal, onde tudo se resolve por meio da propriedade privada. O cara era uma aposta de que tudo se resolveria por meio de uma propriedade privada, de uma declaração de apropriação privada. Bom, é... aí eu vou abrir um parênteses de como que funciona a grilagem historicamente. Isso não é novo. Nossa, já? <laughs> Obrigado. Bom, eu vou dar, dar uma corrida. Como é que funciona a grilagem para se apropriar? Você tem um momento em que você é, se apropria da terra, certo? Isso é algo ilegal, e aí você vai criando nesse algo ilegal penduricalhos, relações sociais legais. Então, o cara tem algo ilegal, mas ele faz o CAR, ele paga o imposto da terra, o, o Imposto Territorial Rural, ele doa um pedaço para a igreja. Ele vai fazendo. Ele tem uma licença para tirar madeira. Ele vai fazendo uma série de coisas que são legais a partir de algo essencialmente legal. Até que chega uma hora que você tem tanta coisa legal, tantas relações sociais legais atreladas nessa ilegalidade original, que é anistiado e, e, e parte pro, e e se recomeça o ciclo, certo? O cara é uma coisa dessa. Esse, esse anúncio de terra, por exemplo, ilustra bem como funciona a coisa. Esse anúncio de terra, eu adoro reproduzir, porque ele é um curso de grilagem. É um curso de como se roubar a terra. Olha o que diz o anúncio. É, está sendo feito já o referenciamento da área para se fazer o CAR, se fazer esse registro, que é declaratório. Nós podemos agora, nós que estamos nessa sala... Entrar na internet e fazer um CAR com metade da Amazônia. Ele é declaratório, certo? Nada nos impede de declarar que nós sejamos donos da Amazônia. Então, fazer o CAR, requerer o título definitivo e, consequentemente, a escritura definitiva, como se fossem coisas que se transportam automaticamente. Está sendo, está sendo feito o desmembramento da área em até 1.500 hectares no projeto Terra Legal. Ou seja, ele está dizendo que é uma área de 100 mil hectares. Ele está dividindo em lotes de 1.500 hectares, para fingir que são vários pequenos, colocando cada lote no nome de um laranja, de um, de um, de um testa de ferro, de um, de um preposto, usando facilidade ideológica. A partir disso, ele está fazendo um registro no CAR para cada, um cada um desses, e nos índices vão aparecer como, sei lá, 50 lotes pequenos de 1.500. Bom, eu vou dar um exemplo aqui de como o CAR é usado na prática. Você tem nesse pedaço que vocês estão vendo aqui, quando a gente anda por aí, num rio chamado Mamuru, a gente só vai encontrar lá uma área que conecta um corredor ecológico imenso, a gente vai encontrar comunidades tradicionais e aldeias indígenas. Quando a gente anda, a gente tem isso. Toda hora, na beira do rio, a gente vai ter uma aldeia, vai ter uma, uma, uma aldeia dos índios é Maué, vai ter uma comunidade tradicional, só que se a gente for nas bases oficiais, o que nós vamos encontrar isso? Um monte de registro de car. Cada lotezinho desse é um car de gente se declarando dona, certo? Gente que se declara dona e por meio de, por meio desse processo a coisa vai, vai, vai a coisa vai caminhando. Como funciona esse círculo? Se começa com a invasão da terra pública o, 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 o grileiro invade, certo? A partir da invasão, ele desmata, porque desmatando, ele consolida a ocupação, ele é reconhecido pelas outras quadrilhas como, como, como o dono da terra. Depois, ele faz isso, os penduricalhos legais. Ele faz o ITR, ele entra com o processo de regularização fundiária, ele faz o geo, o geo referenciamento. A partir disso, se vem a a pressão para a produção de novas leis, leis que anistiem a ocupação que está feita. A partir dessa pressão para novas são feitas, são promulgadas as leis que dão, que anistiam e que titulam as terras griladas, que dão o documento dessas terras para o grileiro. E aí, evidentemente, você renova esse círculo. Isso acontece, pelo menos, desde 1850, uma sucessão de anistias. É como se a gente imagina, vamos imaginar aqui agora que a gente deu uma anistia para os carros roubados. Todo mundo que roubou um carro vai receber o documento desse carro. Com o argumento de que se a gente der o documento para o carro, o ladrão virar o dono, a gente vai poder cobrar o IPVA, vamos poder controlar se ele ultrapassa a velocidade. É esse, mais ou menos, o argumento do ambientalista. Vamos dar o, o, o de alguns ambientalistas, vão dar o título para o grilheiro, que aí a gente vai ver se ele desmatou a mais. Bom, é, desculpa ter cedido tempo. Muito obrigado pela, pela mais uma vez muito obrigado. Um abraço. Muito obrigada Maurício pelos insights e pelos mapas tão interessantes. Desculpa por não ter mais tempo, né, para a sua fala. <laughs> <Por favor. risos> então vamos para uma perspectiva um pouco mais transnacional. Thomas, você já está? Está pronto. Ah, tá, obrigado. Ah, boa tarde para todos e todas que me conhecem e né? para todos que não conhecem. Então, eu, não é fácil falar depois de tant, duas pessoas tão competentes e uh, com tanta tanta material como como Maurício e Eliane. Também gostaria de lembrar que minha abordagem não é científica. Eu sou aqui como ativista de, da sociedade civil alemã. Está atuando em várias entidades que foram mencionadas, que estão no, também no título do, uh, do do seminário, do evento. E uh, um, então eu. Talvez possa ser um pouco mais polêmico ou menos sistemático. Inclusive, nessas 10, 15 minutos, não dá para fazer uma abordagem muito sistemática. Então, é só alguns flashes, alguns pequenos uh, uh, elementos que eu gostaria de um, um, colocar sobre a cooperação internacional, especialmente alemã, uh, na Amazônia. Lembrando que desde 92, depois do famoso Rio 92, a Amazônia tinha uma grande importância na cooperação internacional, especialmente na cooperação alemã. E o, é a, a, o começo lá do... do Famoso PPG7, do programa piloto dos, uh, do G7, os sete países mais ricos do mundo, uh, para a proteção das florestas da, uh, tropicais do Brasil, Amazônia, também Mata Atlântica. Uh, foi na época, nos anos, uh, no, no última década do, do século passado e na primeira década uh, até 2008, 2009, mais ou menos, uh, o maior programa uh, uh, florestal no mundo, uh, para florestas tropicais. Né? Então, tinha um um, um, um grande peso, mas não tinha muito efeito. Eu trabalhei três anos nesse programa, no subprograma de 2000 até 2003, uh, subprograma de PDA, e foi na época de auge do programa piloto. Todos os programas, subprogramas funcionando, fluxo de dinheiro funcionando, e no mesmo tempo aumentou drasticamente o desmatamento. Era uma grande preocupação. É, Faz um monte de coisas e o, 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 o desmatamento aumenta. Depois de um certo sucesso, a partir de 2005, quando o governo Lula reagiu e criou um programa nacional de, de redução de desmatamento, lá tinha um, um efeito sim, mas não foi exatamente um efeito de um programa da cooperação internacional. Então, lá se começa um, um processo de reflexão e o que que aconteceu? Parece que a gente não tem muito uh, muitos resultados na questão de redução de desmatamento. Então temos que mudar nossa estratégia, temos que não podemos fazer mais do mesmo uh, que uh, uh, aparece o okay, que a questão fundiária. Que não foi um tema explícito no, no PPG7. Então, vem um estudo da GIZ, da Cooperação Técnica Alemã, que frisa muito a, a questão fundiária como o grande nó de, de desenvolvimento na Amazônia. Vocês podem ver essa nessa, nessa citação. E, mas logo vem uma ideia: ah, a questão fundiária é um problema. Vem a solução. A solução aqui já vem uh, sugerindo na, na, na segurança da titularidade da terra. Títulos da terra é a questão, é a resposta ao grande questão complexa da, uh, da situação fundiária no, no Brasil. A gente pode mudar para próximo slide uma imagem e nessa situação vem a terra legal 2009 acho que começou a terra legal e a cooperação alemão entra logo na terra legal. Uh, aqui já é a coisa mais, é mais é, explícita somente pode haver des muito na ambiental por meio de direitos de propriedade. Claramente definidos. Então, aqui a, a questão uh, fundiária já está entrando na, na direção de, de ser concentrado, uh, uh, focalizado na questão de direitos de propriedade. Aparece o, o, o conceito da propriedade no meio. É né, isso, a gente tem que lembrar todas as colocações uh, das palestrantes Andros, o Maurício, especialmente, sobre a, o problema da propriedade. Então, mas aqui é claramente enfocalizada como solução. Aí aí vem mais: né, que, que eu seria a, o objetivo da atuação da cooperação é, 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 destinação de terras através de emissão de títulos. Então, uh, uh, esse é o caminho que uh, é a consequência do, do, do significativo da, da questão uh, fundiária na Amazônia. Títulos, uh, propriedade definida. Uh, é. Tem uma coisa que é importante, para justificar isso, é uma, o, a cooperação sempre colocou, não, tudo bem, estão vendo os problemas, mas a gente só vai regularizar títulos para pequenos produtores. Então está escrito aqui, uh, só que não sei, não, não sou muito bem em cálculos, nem matemática, mas me parece que é uma distância muito grande entre o Terra e as mil famílias. Semi, uh, de, semi, uh, de, de uh, mais ou menos 100 hectares, talvez, por família, e os 505, 55 milhões de hectares de terras públicas que estão dentro do, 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 da terra legal. Né? Então, uh, aqui vem a, a, a questão de vários, de chamar já desse início a lei que estabeleceu a terra legal como lei da grilagem, porque misturou o pequeno condutor como o grande grileiro na Amazônia. Mas a gente tentou várias vezes um diálogo com a cooperação uh, para colocar esse, esse questionamento, mas a gente não tinha muito efeito, que sempre foi a resposta: não, nós vamos só uh, nos preocupar com uh, os pequenos agricultores. Uh, uh, como segundo programa vem o CAR, o, a cooperação entra lá através da cooperação técnica, mas tam, também através da uh, cooperação Financeira. E aqui é a palavra-chave, porque a cooperação entra no, no CAR. O grande objetivo é o controle do de desmatamento, a proteção das florestas. Então, o CAR não é um instrumento de, de justiça social e desmatamento é a palavra central. Então, vamos para o, o, o próximo. É, aqui alguns números. Né? O projeto começou em 2014, apoio com um, um apoio de 23 milhões de euros, uh, através, desta vez não da GIZ, mas da, do Banco da Cooperação, do KfW, não, já uh, último ainda. Né? E ainda se juntou a cooperação alemã com o, o programa do Banco Mundial, o First Investment Program do Banco Mundial. Então, já temos dois polos aqui de apoio ao CAR, da cooperação com bastante dinheiro, com bastante poder de fogo. Agora, próximo. Próximo. Talvez seja interessante ver como o Banco Mundial defina o objetivo do apoio ao CAR. Então, qual é a ideia que o CAR pode contribuir? São benefícios para proprietários. E governo. Estamos no, entrando num mundo do win-win. Todo mundo está ganhando. Como? Maior segurança legal e a possibilidade de mostrar uh, que estamos. Conforme com as leis ambientais. As, as propriedades proprietárias podem mostrar isso. Estou dentro da, das leis ambientais. Né? Então, aqui temos uma, uma uma realidade amazônica que está cheia de, de sujeitos racionais que procuram os seus benefícios, que, que é como interesse de, de ficar dentro dos, da legalidade. Né? Então, acho que esse é um mundo bem diferente do das dinâmicas que o, o Maurício mostrou para nós. Tudo bem, um projeto sempre tem uma coisa, a sua lógica, o primeiro começa quando as, os, os atores da assim, cooperação acreditam nessas coisas. É a minha impressão é que eles acreditam nessa, nessa ideia dos sujeitos uh, uh, racionais que procuram legalidade. Tá bom, então uh, vamos para o próximo. Uh, uh, já temos apoio do, da cooperação internacional através da, da, da KfW, a cooperação alemã. Temos o Banco Mundial e temos também o Fundo da Amazônia. Uh, uh, olhando para as linhas de apoio ao Fundo da Amazônia, o apoio a cá é a maior. A linha de apoio são 30 e 50 milhões uh, do, do fundo da Amazônia que está parado como todo mundo sabe né? que foi um dedicado a Essas pessoas nem perceberam tanto foi um levantamento que foi feito quando o Ricardo Salles, o ministro agrediu o fundo da Amazônia falei assim, uma coisa para Oergência etc foi feito esse levantamento para mostrar que a maior parte dos, dos apoios vão para os estados da, da Amazônia legal e que dentro disso, o apoio ao CAR é o maior apoio que, que existe. Então, na época era alguma coisa de, de 100 milhões de dólares e euro, né? hoje é menos por causa da desvalorização, mas é um, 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 junto isso, é uma, uma soma muito significante da cooperação internacional. Então, o, o CAR virou um certo sentido. O, uh, o, o show do o, o grande a grande esperança uh, da, da cooperação internacional preço tem tem razões que vou uh, já abordar na penúltima uh, penúltimo slide da apresentação por favor a próxima uh, pode apoiar a então, os problemas. Acho que o primeiro problema foi bem claro, uh, que é a falta de uma análise adequada da complexidade da questão fundiária. A questão fundiária é um problema, a titulação e é a, a solução. Acho que esse é uma coisa bem, uh, bem simplificatória. Né? Uh, e essa agora, acho que é os, os próximos dois, é uma coisa muito importante. a uh, O CARP, Cria uh, a esperança e talvez a ilusão que as, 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 as situações complexas na Amazônia, os conflitos socioambientais, Pode ter soluções técnicas. O CAI é uma, uma coisa técnica, é um, um, um instrumento técnico uh, que você faz no, nos escritórios. Então, uh, mas isso, isso, isso é uma grande atração, porque você pode tirar a cooperação internacional do contexto político-social da Amazônia, do Brasil. E todo mundo sabe que o, o, o contexto é muito complicado até no na Alemanha tem muitos poucos fãs do, do Bolsonaro e muito muito restrito isso né o Bolsonaro a imagem do Bolsonaro o pior do governo Bolsonaro o pior possível esse cria um, um, realmente um grande problema de a cooperação é uma solução não estamos fazendo coisas técnicas né? mapas coisas assim carne né? e assim trabalho como um ator supostamente racional, o agronegócio e o Ministério da, da Agricultura. Toda essa questão fundiária, um hoje em dia está dentro do mapa do Ministério da Agricultura e se assim, a gente ouviu a avaliação da, da cooperação alemã, é, é muito difícil trabalhar com o Ministro do Meio Ambiente, como Ricardo Salles, mas dentro do mapa tem atores racionais, e como isso dá para uh, uh, colaborar. Então, nesse contexto, eu acho que o, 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 o CAR uh, cabe como uma luva para essas ideias técnicas. Então, mais duas observações finais. Falta de diálogo, acho, com a sociedade civil. Não que falta qualquer diálogo, mas acho que é um diálogo só com uma parte da sociedade civil. Eu, a gente não via muito o interesse da, da cooperação alemã como um, um diálogo, como se deve mais crítica a, a algumas uh, tendências da cooperação. é A mesma coisa uh, vale para o, o, o mundo acadêmico, universidades. Né? Acho que o, o artigo da Eliane sobre um, a como nova face da

é a coisa que eu mais gostaria, não fazer essas, essas apresentações com texto, mas refletir sobre imagens. A primeira imagem é meio, não sei, meio estranho, esquisito, né? três homens apagando fogo na Amazônia, não sei, na Amazônia, imagino que é a Amazônia. Interessante de onde vem essa imagem, está no folder do, do, da... De, de, de Gis, euh, sobre, euh, la da sur l'association de la allemande dans la fondation de, de acho que tem só tem duas fotos, outra é uma um cupuaçu, muito gostoso, uh, essa foto da do, do apagar o fogo na Amazônia. Acho que o, a foto quer uh, transmitir para o um leitor alemão internacional que é isso mais ou menos que a cooperação está fazendo, ajudar o Brasil a apagar os fogos na Amazônia. E o contribuinte alemão acha que ele vai contribuir para alguma coisa dessa. Segundo foto, Bolsonaro com... com uh, Uh, Ricardo Salles, acho que a gente vê essa emoção, a gente pode ver que também homens têm emoções fortes, a gente vê esse apego dos dois. né? Acho que isso é simbólico também, que o, o Bolsonaro abraçou a questão ambiental. Ele é um grande ambientalista negativo um grande antiambientalista. A questão ambiental é muito importante para ele. Então, nesse sentido, eu acho que o pessoal da, do Observatório da Floresta, uh, do, do Clima, estava certo quando foram uh, publicados os números do desmatamento do ano passado, falando que isso não foi uma falha do governo, foi um sucesso do governo. Esse time agora trabalhou muito para destruir, deconstruir as leis ambientais do Brasil e a consequência é o aumento do desmatamento que a gente viu nos no nosso ano passado. E, então você não pode imaginar que com essa situação política você pode assim com algumas ações rústicas como no um outro fogo apagar os incêndios da Amazônia. eu acho que esse é o grande contradição da Amazônia. e olhando para a última foto na Alemanha acho que na Europa as pessoas que se interessam para o Brasil para a Amazônia conhecem o Ricardo Sales, Tive várias reportagens nos jornais da Alemanha também sobre ele. Mas ninguém conhece o Naban Garcia, que está ao lado do Bolsonaro, nessa foto, que está o segundo secretário mais importante no Ministério da Agricultura, no MAPA. Ele é responsável por toda a questão fundiária. Uh, então, acho que uh, se essas duas pessoas lá, com esse dedo, né, perguntam ao contribuinte alemão o que contribuiu para nós, para o nosso trabalho, não será de um centavo mas, na verdade, na Alemanha você transmite essa outra foto lá dos, dos, dos incêndios, essas, essas imagens rústicas de combate ao, ao desmatamento, na verdade, a contribuição vai mais para o lado da direita para esse contexto uh, político. E, para mim, para palavras finais, como cidadão alemão, é um pouco triste de ver a cooperação internacional achando que pode atuar tecnicamente no um ambiente político como esse. Tá, então, obrigado. Essa foi a última palavra. Muito obrigada, Thomas, pela perspectiva transnacional. E agora vamos para as perguntas. municipalizado resolve? Não. Piora. Quanto mais você chega na esfera municipal, mais você aproxima o centro de decisão das esferas de pressão. Certo? É, no, nesse interior da Amazônia, a gente tem uma fusão muito grande entre poder econômico e poder político. E como, é fundar, como, como se funda o poder econômico nas zonas de fronteira? A partir do crime. Certo. Você tem é, uma, uma adesão muito grande de a, a lógica da apropriação a propria, da, da apropriação de recursos naturais públicos, da grelagem de terras, do garimpo clandestino. É muito comum, por exemplo, na região da BR-63, no Pará, os prefeitos é, atuais são, são recordistas em multas ambientais, por desmatamento, por roubo de madeira. É, é dessa É muito comum você ter essa elite política fundida com uma elite econômica, que está fundida por sua vez com uma elite criminosa. E como é que a gente, você quanto mais você aproxima o, o, o centro de decisão desses grupos, mais susceptíveis eles ficam ao atendimento das pressões locais. Mais a gente se afasta do, do modelo Weberiano de, de, de administração pública. É, se o cara é declaratório como pode ser usado pela grilagem? interessante a questão. Como eu tinha dito, a grilagem ela se faz. Antigamente, antes de ter o cara, quando o cara ele ocupava a terra, né? matava quem estava lá quando precisava, te desmatava, fazia o georreferenciamento e protocolava um processo no INCRA. Dava entrada no processo no INCRA, no órgão fundiário, pedindo a terra. Quando ele dava isso, ele recebia um cartão. O, o, o servidor do INCRA que recebia o processo dava um cartão era um número de protocolo, era um, um cartão verde com o número do processo, era um número para ele, ele poder chegar lá e localizar. Qualquer processo seria, seria admitido lá, certo? Eu poderia dizer, por exemplo, que eu sou a mãe do Bolsonaro e faço um processo dizendo isso. Vou lá, protocolo, vou receber esse cartão. Esse protocolo que não tinha valor fundiário nenhum era usado como título, de, como título de terra, certo? As coisas ganham, como eu estava falando, elas vão ganhando um papel de legitimação. Aquela, aquele, esses atos, essas relações sociais legais vão legitimando o ilegal. O K, é, grande parte do, das aço, as ações que são de re, reintegração de posse de terras públicas, retomadas de terras públicas, tem o que como resposta? A Eliane pode falar disso muito melhor do que eu. O grileiro fala: Eu estou aqui há 20 anos, eu comuniquei, eu pedi a regularização. O Estado sabe que eu estou aqui e não pediu para eu sair. Agora ele vai poder falar: O Estado sabe que eu estou, o Estado pediu para que eu me adequasse ambientalmente, e como agora pode dizer que a terra não é minha? Certo? E a gente sabe que esses. E outra coisa: a Eliane tem uma ação vital, heroica para impedir que o K virasse KF. Entendeu? Um CAR fundiário. Um documento virasse literalmente um documento fundiário a partir de uma origem declaratória, o que é uma loucura. É... Essa questão do CAR, eu deixo para o Thomas, que é, isso é a... eu não conheço nada disso, e o Thomas é a grande referência na questão. E como estão tá ações dos estados, e da... do, dos estados e da União? Tanto a Eliane como eu, nós fundimos as terras públicas não destinadas, tanto estaduais como federais, e não fizemos distinção. Agora, a partir do momento que a União cria um, um marco regulatório para privatizar as terras públicas, os estados vão atrás. O estado do Pará fez algo que, na minha opinião, é literalmente criminoso. Eles fizeram uma anistia prévia. Como é que funciona aquilo, aquele círculo do ilegal gerando a lei que gera a ilegalidade, que eu estava dizendo? Eles vão falando: ah, vamos legalizar quem estava na terra até 1980. Aí saiu outra vez, não. Agora nós vamos legalizar quem, quem roubou terra até 1990, até 2004, até 2012, até 2018. Eles vão prolongando as anistias para quem roubou terra pública. O estado do Pará fez algo inovador: ele fez uma anistia prévia. Quem grilar a terra pública, quem ocupar a terra pública no futuro, vai poder. Ele já avisa que vai poder se tornar dono. Então, aquele, aquele caso onde a gente tem. As aldeias Sateré-Maué e um monte de processo de regularização fundiária e cara em cima, esses caras já são avisados que vão poder ter a terra, certo? Porque, e para isso eles contam com uma fetichização da geotecnologia, certo? Como se o geoprocessamento revelasse a verdade e não um olhar, e não uma escala de olhar, certo? Então aquilo é a verdade, e para a esfera oficial. É verdade, aquele, é, existe aquele que tem condições, recursos e condições para se fazer representar. O grileiro tem. Essas comunidades ficam na invisibilidade. Certo? Elas oficialmente elas são invisíveis. É, acho que era isso. Muito obrigado. Passo a palavra. Ah, ok, acho que eu sou o próximo. Eu não tem tantas perguntas para mim, vou tentar fazer rápido, mas tem uma pergunta bem complexa sobre o RED no Brasil. Como nosso, não é nosso tema? Eu não gostaria de entrar muito, porque é realmente uma coisa meio cabeluda. Né? Uh, o o RED é coisa de redução de desmatamento dentro do clima, é um mecanismo dentro do do, da Convenção Internacional de Clima né? e tem, foi um grande, grande futuro da Cooperação para Florestas e está um pouco em decadência, vou dizer. O problema é que tem que defin, uh, distinguir entre projetos que têm o rótulo RET e podem fazer coisas legais, uh, importantes, etc., é né? uh, a lógica do RET. A lógica do é simples. Um, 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 um governo, um Estado, um, uma sociedade só recebe uh, uh, dinheiro enquanto pode demonstrar a redução do desmatamento. Vamos é só pagar por resultados. O fundo da Amazônia está uh, baseado nisso. Então, só vai ter recurso no fundo Amazônia se o desmatamento uh, cai. Então, isso só funcionou porque tinha uma redução do desmatamento no Brasil de 2005 até 2008, 2009, 2010, 2011, mais ou menos, né? Uh, né? desde 2012 no mínimo, os, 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 o desmatamento está aumentando de novo. Então, essa, essa, esse, esse mecanismo não tem mais futuro se levar a sério. Então, tem um monte de truques, né, mudar o ano de referência, etc. etc né? Mas, na verdade, o eh, Brasil, no, no momento, não tem nenhuma perspectiva de redução do desmatamento com esse governo Bolsonaro, mas tem que também falar sério que essa já começou antes, começou dentro do, do, do governo Dilma que o, uh, o desmatamento começou a subir de novo, não chegou de novo aos, aos valores de 2015, mas está aumentando e não tem mais nada que, que leva nessa nessa direção. Outra pergunta era que, o, que a cooperação alemã faz no, na, na Amazônia, não tem tempo para entrar nisso, é só uma coisa, é uma confusão na Alemanha. Ah, o Ministério da, da, do, do Meio Ambiente encerrou a sua cooperação com o Brasil. Uh, Falar que não vai ter novos projetos com o Brasil. A, o Ministério da Cooperação está continuando com projetos. Tinha em, em, em dezembro do ano passado uh, negociações uh, bilaterais Brasil-Alemanha. Foram co, uh, combinados novos projetos com o Ministério da Agricultura. Então, nesse contexto, a cooperação não uh, uh, não mudou, uh, não, não terminou. Continua a ser uma cooperação alemão no nível do governo Brasil-Alemanha. Só para... Né, porque uma pergunta foi nisso. Nos detalhes, eu, a gente não tem mais tempo para entrar. Eu passo a palavra para a Eliane. Olha, essa angústia do tempo é difícil para mim, porque eu queria fazer vários comentários aqui. Acho que eu ia dobrar os 15 minutos. É... Eu queria fazer até me meter um pouquinho numa pergunta que foi feita para o Maurício sobre essa questão da municipalização, né, que está sendo é, vendida a imagem de que é a grande solução, né? essas grandes soluções é no atacado aqui na Amazônia, assim, você já sabe que não vai dar certo, né? Então, assim, qual, para além disso que o Maurício falou, acho que tem um problema Pragmático, óbvio, nessa questão da municipalização do CAR. Os municípios, órgãos ambientais municipais, não têm estrutura. Eu, que morei em mais de 20 municípios aqui do Pará como promotora de justiça, posso dizer para vocês que eu já vi secretário de meio ambiente, que era só ele na Secretaria de Meio Ambiente, e fazer fiscalização de bicicleta. Como é que essa estrutura vai convalidar um cadastro ambiental rural? É, então, você não tem estrutura. E o principal para a validação do CAR, que é a capacidade de análise das incidências né, e, e enfim, da validade daquele documento fundiário, os municípios não têm condição de fazer, nem a Secretaria de Meio Ambiente faz. Por mais de uma vez, a Secretaria Estadual já disse para a gente que tinha dificuldade de analisar, do ponto de vista fundiário, os documentos apresentados. Então, assim, realmente mais uma, é, é, mais uma bola fora, vamos usar aqui a terminologia do futebol, que infelizmente vai se dar nessa questão do K. É, sobre a questão da, é, do Red, que parece até, né, Thomas, também não foi para mim, eu estou me metendo na pergunta dos outros. Mas eu queria aproveitar para falar que agora em janeiro desse ano foi aprovada a nova lei de pagamento por serviços ambientais no Brasil. E essa lei, para mim ela é a padical realmente, ela fecha o ciclo do que era o grande objetivo do Cadastro Ambiental Rural. Ela admite negócios, pagamentos por serviços ambientais com base exclusivamente na apresentação do Cadastro Ambiental Rural. O que significa dizer que agora a grilagem alcançou um outro nível. Eu posso, por exemplo, vender crédito de carbono sobre um CAR feito em terra indígena, sendo que eu nunca pisei naquela área e moro em São Paulo. É essa situação criada. Para a pergunta né, que foi feita, como é que se faz um CAR? É, como é que se usa um CAR em terra grilada? É assim, o cara está em São Paulo e faz um CAR na terra dos índios de Muduruku, Né? E agora o, o, a lei, a nova lei, o pagamento é, de serviços ambientais, ela já não pede mais que você apresente documento fundiário. Ela se conforma simplesmente com o carro, nessa bagunça que é atualmente o carro no Brasil. Então, é, o RED que se insere nessa lei, ele vai ganhar, eu acho que, um novo ânimo agora, Thomas, infelizmente, de uma forma torta. Né? Infelizmente, num viés inadequado. É, foi me perguntado aqui como é que eu comento a ação do ministro Salles para liberar a madeira apreendida pela Polícia Federal de Santarém. Eu não tenho como comentar, porque assim, eu só posso fazer um comentário jurídico. Juridicamente, o que existe é: se eu não concordo, né, se a pessoa é madeireiro e não concorda com a apreensão de madeira, ela busca a justiça e ingressa com uma ação judicial, ou ela recorre. Por meio de um recurso na administração pública, que é o IBAMA. Qualquer outro viés, qualquer outra forma de acionar é, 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 é benesses né, ou revisões que não sejam os meios legais, não podem ser vistos como regulares no Estado Democrático de Direito. Então, a única coisa que eu posso dizer é que eu não sei o que ele estava fazendo ali, considerando que a, no, os, o ordenamento jurídico o direito tem mecanismos que são legais, né? Então realmente não sei, não posso explicar o que juridicamente não me parece até onde eu sei ter uma explicação muito evidente. Pode até ser que exista, mas não é evidente para mim, pelo menos. E desculpa, eu já estou encerrando aqui a, a questão sobre as estratégias estaduais e municipais para regularização fundiária. É, eu quero chamar muita atenção é, desse ponto, porque existe um problema muito sério na situação atual dessas ações fundiárias feitas pelo governo federal e estadual. Ah, eu destaco especialmente aqui no Pará a Lei de Terras, porque o que a Lei de Terras fez em 2019, 2019 já, acredito que foi, aqui no estado do Pará, é o que o Brasil todo chiou. Para que o governo federal não fizesse por meio da medida provisória 458. Né? E aqui passou em brancas nuvens. Hoje, a partir da lei de terras, é possível ter acesso a terras públicas, que são tomadas por florestas, e essas terras virarem, pelo menos, 50% delas área de pasto. Né? A lei de terras criou essa esse novo labirinto aí nessa relação. Por quê? Porque ela exclui, né, as pessoas do governo vão dizer: "Ah, mas ela exclui as áreas florestais". Não. Ela só exclui as florestas que já estão em fase de reconhecimento como unidade de conservação ou destinadas para concessão florestal. Ou seja, aquelas lá daqueles 40% que é o que eu falei na minha apresentação, que tem relevância para a conservação e que não tem ainda um caminho, elas permanecem vulneráveis a essa ação é, que é bastante inapropriada do meu ponto de vista. Acho que era, eram esses os questionamentos. Tá, eu vou tentar não roubar tanto tempo dos meus parceiros brasileiros, brasileira. Acho que é mais importante que vocês falem mais um pouquinho. A cooperação alemã. Acho que, um, que várias coisas que o, o Eliane e o Maurício colocaram uh, apontam um caminho que a cooperação poderia fazer tudo que segura os, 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 uh, os territórios indígenas e as zonas de conservação com participação de, das populações. Acho que isso é uma, uma coisa que segura o desmatamento, que é uma grande preocupação, e tentar não colocar tanto dinheiro no, nessas coisas de titulação de, de propriedade individual e exatamente esse caminho para transformar áreas de floresta em, em propriedade particular. né Acho que esse será um, um grande avanço. Uh, esse é também um critério, acho que a gente pode ver dentro do, dos problemas que tem, se esse critério, né, que a, as, as, os, uh, muitos sociais uh, uh, chamam no Brasil a, a, a defesa dos territórios, se isso contribui para isso ou não. Esse, para mim, será um, um critério muito importante. E talvez também para assegurar direitos humanos. Uh, nesse contexto, o governo Bolsonaro não vejo muito espaço para isso. E uh, a gente tem que discutir onde tem espaço, espaços um pouco autônomos ainda, que não são totalmente dominados pelo para, para, uh, uh, um governo. Uma coisa positiva é que a cooperação alemã apoia também ONGs, não diretamente, mas apoia agências da igreja, ONGs na Alemanha, para cooperação com só já civil no Brasil isso não isso não parou ainda assim, tem muito medo que o né, o bolsonaro falou que o o o energia cansa é um câncer que ele não conseguiu ainda eliminar né? então tem muito medo que isso não tenha futuro mas acho que o governo tem que insistir nesse tipo de cooperação e tem que insistir nesses espaços autônomos talvez que tem como as universidades e procurar esses espaços que ainda existem, que criam uma certa independência do governo, e não apostar no agronegócio como alternativa ao, ao Ricardo Salles. Acho que são uh, as linhas uh, gerais. Né? E, uh, é, acho que eu vou. Uh, a cooperação alemã tem outras atuações, atuações mas estão, tudo está no, em fluxo no momento. Dois projetos que estão em, em, ainda em preparação: e uma que chama Bioeconomia na Amazônia, e também não sei exatamente o que está dentro, e a outra é uma tentativa de criar uh, uma certificação para carne uh, sem desmatamento. Essa, essa, essa ideia né, de, de criar mercados uh, limpos né, para produtos, né. esse é uma outra, outra uh, outro projeto que está em preparação na cooperação e que se demonstra em que caminho esses novos projetos vão. Então, eu vou terminar nisso e usar o meu último minuto que eu tenho para fa fazer uma pergunta para para Maurício e Eliane, que eu, eu mencionei que a grande preocupação da, da, da cooperação é sempre desmatamento. E a justificativa de entrar no CAR é que o CAR vai reduzir o desmatamento. Agora, a gente tem um monte de estudos nos últimos anos que uma parte fala que CAR diminui o desmatamento. Outros falam exatamente o contrário. Eu vi na, na última na publicação do, do, do Amazon, que você mencionou, Eliane, eles mencionam lá uma, uma publicação bem recente que mostra que o CAR uh, contribuiu para o aumento do desmatamento. Eu, a gente fez esse pergunta para o governo, para, através de deputados da Partido Verde. Né? Tive que responder, responderam não, tem um estudo aqui que mostra claramente que o CAR uh, contribuiu para diminuir o desmatamento. Você vocês têm uma posição sobre isso? Tá, obrigado. É, eu vou agora tentar começar respondendo às perguntas que me foram diretamente feitas, o que eu chamo de mimetização. É, o CAR foi estruturado sem que a obrigação de demonstrar que aquela propriedade realmente era daquele indivíduo. Fosse imposta. Essa obrigação ela foi jogada para debaixo do tapete. Tá? É, então, eu posso nunca ter estado numa área, nem saber muito bem onde ela é, ingressar no sistema e fazer um cadastro ambiental rural. E aí os órgãos ambientais vão responder: Ah, mas aí ele vai ser analisado. Ok. Só que a diferença de validade do CAR. Que eu fiz e que está sob análise, que eu fiz e que está bloqueado, que eu fiz e que está suspenso, bloqueado diferente, vou até refazer, que eu fiz e que está suspenso, ela não é uma, uma diferença que existe na vida real. Na vida real, né, quando você, por exemplo, ingressa com uma ação para retirar a comunidade daquela área e você fez um carro de São Paulo. Estando em São Paulo, sobre uma área que você nunca esteve, isso vai ser aceito num processo, porque é um documento que ele vem ali como um documento que ingressou no sistema e que ainda não foi banido. Por quê? que isso é relevante? Né? Por que, que essa argumentação dos órgãos ambientais de que o CAR Ah, não, ele precisa ser validado? Ok. Só que o decreto que regulamentou o Código Florestal diz que, enquanto ele não for considerado inválido, ele é válido. Para todos os efeitos. Aí a grilagem está feita. Aí o que aconteceu? Aí mimetizou. Aí um documento que só pode ser feito né, se você tiver uma propriedade ou uma posse válida, mas que se aceita que ele seja feito sobre qualquer área, inclusive sobre terras indígenas, acabou, ele passa a funcionar no mundo real como uma prova de propriedade ou de posse. Para vocês terem uma ideia, o Ministério Público Federal teve que ingressar com ações judiciais para revogar a eficácia de uma norma da FUNAI, que passou a permitir cadastros ambientais rurais em terras indígenas ainda não homologadas. Foi necessário, foi normatizado pela FUNAI. A FUNAI expediu uma norma, dizendo: não, enquanto a terra não está homologada, pode fazer o CAR o Ministério Público Federal teve que ingressar com uma ação judicial para poder banir esses cadastros ambientais rurais. Então, se isso não gera conflito na Amazônia, eu não sei lhes dizer mais o que gera. Né? Claramente, esse é um forte vetor de conflito. E aí, é, eu acho que tem um questionamento muito importante que foi feito, que é qual seria o CAR viável, né? E eu quero lembrar que os povos e comunidades tradicionais já apresentaram uma proposta sobre um carviável viável que nunca foi levado realmente em consideração. E eu acho que essa é uma reflexão importante para fazer do ponto de vista das cooperações, seja da GIZ, seja da Noruega, que também foi importante aportador de fundos para essa atividade via Fundo Amazônia, porque nunca esses financiadores impuseram como condição que os direitos de povos e comunidades tradicionais fossem assegurados. Tanto é assim que a base de cadastro ambiental rural foi colonizada por cadastros individuais. Só muito depois, agora, dois anos, quando já estava finalizando, quando já faliu, vamos dizer assim, entrou em falência o fundo é, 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 Amazônia, é que começou a se falar em fazer edital para viabilizar cadastro de povos e comunidades tradicionais. Então, qual é o cadastro válido? É aquele que preza pela prova de existência de propriedade ou de uma posse válida e é aquela que respeita e prioriza direitos de povos e comunidades tradicionais na base. Acho que esses são pontos assim fundamentais. E agora eu quero voltar para a pergunta do do Thomas. É, achando que eu perdi o fio da meada aqui da tua pergunta, Thomas. Se quiseres, eu não sei se eu terminei conseguindo responder. Se puderes me ajudar. Eu acho que o teu áudio não voltou. Bom. Se eu, eu, a questão se o CAR contribui para a redução do desmatamento. Assim, sim. É, então, depende, né? Qual é o CAR que a gente está falando? A gente está falando do CAR validado? O car validado ele tem potencial, sim, Thomas, de contribuir para a redução do desmatamento. O validado é aquele que já passou por todos os filtros e todas as análises. O problema é que a gente tem esses mortos incômodos, aí, esses fantasmas, né? é, que é a maior parte da base do CAR, que ficam é, assombrando e que nunca vão. É, culminar realmente com uma validação. Né? A, gente tem, a gente tem áreas com 78 cadastros ambientais rurais incidentes. Como é que essa área, ou seja, 78 pessoas se dizem proprietárias da mesma área? Como é que isso pode contribuir para a redução do desmatamento? É impossível. Então, eu vou te dizer que o CAR validado, se a gente tivesse um processo de validação séria, celere e rápida, sim, ele poderia. Vir a contribuir desde que inicialmente a exigência da documentação fundiária fosse feita. Desde que? Sem isso, realmente, eu acho que a gente vai continuar é, é, sem, grande, sem grande sucesso. Aí tem só uma última pergunta sobre a questão da importância do mercado da madeira legal e ilegal. Eu acho que existe uma importância grande da, da, do mercado né, é, madeireiro legal. Mas é, também é, é uma importância grande no seguinte sentido: existe, sim, um setor empresarial que tem feito esforço, sim, na área de exploração madeireira. O grande problema é que é uma parte tão ínfima da situação em geral da exploração madeireira, que mesmo esses empresários eles têm dificuldade de sustentabilidade econômica dentro desse mercado, dentro dessa situação. É, então, é, eu diria isso. Assim, o, o grande problema é que, enquanto for economicamente viável, economicamente lucrativo, vantajosa atividade madeireira ilegal, nunca vai se conseguir realmente construir um outro cenário. Então, aí, para mim, esse é o ponto principal da questão do desmatamento. É porque vale muito a pena economicamente desmatar e grilar terra pública na Amazônia. Enquanto a gente não tiver um cálculo econômico que estimule isso, realmente, econômico eu digo do ponto de vista jurídico mesmo, de juridicamente conseguir impor é, é, penalidades né? e não favorecimentos, que é o que tem sido feito ao longo do tempo. Não é de hoje, diga-se de passagem, o Terra Legal foi feito aí há mais de 10 anos, né? então não é de hoje, a gente realmente não vai ter um cenário diferente. Bom, desculpe, já parei. Maurício, você quiser, é sua vez. É, começando pela questão do Thomas, que é, é que se aproxima de certa forma da da Maria. É possível um carro? possível, é possível um carro que ajude é, o, o, o carro ajuda, aumenta os desmatamento reduz reduz. Se o carro fosse, ferido, se se a minha mãe fosse de ferro e andasse por baixo da terra, ela seria o metrô. Entendeu? Esse sim faz toda a diferença do mundo. É, se o CAR fosse, como disse a Eliane, só para terra privada, só para que não grileiro, mas para quem é dono da terra. Se fosse restrito às áreas onde existe a propriedade parcelar privada e fosse respeitado o, o, a, os territórios tradicionalmente ocupados, certo? Se tudo isso, você daria certo? na região sul do país dá certo, onde você tem toda uma malha fundiária definida em propriedades privadas. Agora, se fosse assim não seria o CAR, não seria esse CAR que nós temos aí. É, reduz o aumento do desmatamento. Eu acredito que tenha que tenha que tenham dados que mostram que reduz. Depende da onde a gente vai pegar. Depende da onde. No interior de São Paulo, o CAR Está fazendo ter recomposição florestal. Agora, é muito diferente a, a situação do interior de São Paulo para a Amazônia. Eu, pessoalmente, acho que o CAR se funda num princípio da propriedade parcelar privada. E isso é incompatível com a Amazônia, certo? E isso é incompatível para uma área onde você tem uma hegemonia de territórios tradicionalmente ocupados em regime de uso comum da terra. E, e aí indo para a questão do, do Felipe, pô, ele pergunta se o CAR não poderia ser um modo de modernização, como um panótipo um, panó, tipo um é, Foucaultiano, certo, para controle geral. Felipe, não pode, não pode, porque como eu estou repetindo, o CAR é pensado para a propriedade parcelar privada e na Amazônia a gente tem área de uso comum. Inclusive esse, esse conflito tem trazido Problemas terríveis. Eu conheço terra indígena, eu vi uma vez numa terra indígena um monte de, de lotezinhos muito pequenos, lotes de 10 hectares. Quando eu fui, e eu fui para lá, por coincidência, os índios estavam fazendo cara, Eliane, das suas roças. Entendeu? Como se só a área, de, a área que ele usasse fosse só a área onde ele plantou a mandioca. Isso é um suicídio a área que ele usa é muito maior. Ele anda dezenas de quilômetros para caçar, para coletar. Certo? Agora, você tem uma imposição dessa lógica da propriedade individual. É... O... Por que ocorrem as anistias? É uma pressão política ou é um interesse do Estado? Eu acho que essas coisas não se conflitam. É, é, são, essas coisas são é, são mais ou menos a mesma certo você tem a pressão política de um de um de um poder hegemônico na sociedade que é o poder do qual é atendido pela pelo estado entendeu é o, é o estado burguês que Marx tanto falou você tem um estado que cria um aparato jurídico e político para propiciar essa acumulação certo então é Agora, isso sempre se dá numa tensão, numa tensão de forças. Hoje a gente está num momento muito desfavorável para pro, os menos poderosos. E, aí, terminando, indo para uma questão que fizeram como... E, e os movimentos sociais nisso? Como eles se equacionam? E já indo para a minha consideração final. É, vocês podem achar que eu sou idiota, mas eu sou extremamente otimista. Extremamente otimista. Porque eu trabalho diretamente com os povos da floresta. Ou pelo menos trabalhava antes de começar a pandemia. E assim, e estando perto deles e vendo a criatividade e a eficiência da sua resistência, isso me faz ser muito otimista de que a situação vai mudar. Uma das fotos que eu mostrei para vocês, de uma ação de vigilância territorial, é muito emblemática. Eu não expliquei melhor porque é por, por causa da Cristina, né? que é muito impiedosa. Mas ali a gente, tem, a gente tem índios e ribeirinhos, grupos que há duas gerações estavam guerreando e hoje se alinham numa mesma identidade política, numa mesma frente política. Índios continuam, índios, ribeirinhos, e ribeirinhos, mas eles se alinham numa mesma frente política em oposição ao inimigo que chega. o um inimigo que às vezes chama hidrelétrica, às vezes madeireira, às vezes agronegócio, pecuária, grilagem, é uma hidra é uma de muitas cabeças e de muitos nomes, certo? Mas, de qualquer maneira, é, trabalhando e vendo a inventividade a criatividade desses grupos, a gente tem muita, muita esperança. Os grandes movimentos sociais ficaram muito desarticulados nos, nos últimos governos. Não só do Bolsonaro, mas também no governo PT. Também no governo PT, que desarticulou muito esses movimentos sociais por meio da cooptação. E agora eles estão sofrendo a Chegaram os articulados e sofrem um combate terrível do, do, nesse momento fascista da nossa política. Agora, eu sou muito otimista de que nessas células que vão brotando nos quatro cantos da floresta, a coisa se rearticule e o enfrentamento se faça presente. Muito obrigado.